Aham. Batalha da Lencastro, dois MC no bang, e o que que vocês querem ver? Só tem assassino que não deixa rastro o que acontece aqui. Batalha da Lencastro! Uou, uou, uou! Eu não sei se a sorte é minha ou se o azar é seu de ter me trombado na primeira fase. Aí menor, cê tá começando agora. Não vou rimar com revolta, mas vou rimar sem massagem. Cê sabe, mano, que pra mim é sacanagem. Se cê não mostrar seu nível, fica só de cabotagem. Eu posso até travar, mas acontece que eu não sou Zé Mané. Eu pego no seu pé, fala a verdade. Cê começou agora, então respeita quem já tá de um tempo. Cê sabe, mano, que hoje eu faço sacramento. É, cê tem que saber colar e fazer o freestyle. Mandar uma ideia boa e também aproveitar o momento. Não, não cola aí pra ficar só de perca de tempo. Ou você assiste e aposenta. Cê tá ligado, menorzinho? Eu quero ver agora cê rimar no beat tempo. Yeah, yeah. Você falou que vai ser um sonho, na verdade, parceiro, você tá ligado, mano, eu sem exigero. Na verdade, mano, rimando e matando esse cara, na verdade, no seu sonho, essa porra do pesadelo. Por isso eu mato, cê tá ligado, rimando e falando, você tá ligado, mano, agora é Nash. Pode deixar, parceiro, relaxa, eu sou um bom. Na verdade, mano, com você não tenho massagem. Por isso eu mato, cê tá ligado, rimando e falando, hoje, agora, essa é fé. Na verdade, parceiro, pode deixar menor. Na verdade, 99 pra matar esse Zé. Pensa que é bom, então vou falando. Você não tem dom, rimando e matando mais otário aqui na Lencastro. Na verdade, parceiro, na batida, você tá ligado, mano. Eu sou novo MC que vai ser rastro. Bate palma pro round aí, família. Por favor, tropa. Faz barulho quem gostou do MC Menor Vini. Faz barulho quem gostou de Muca MC. 1-0, Muca MC, nada está resolvido, porque tudo que vai... Volta! Ixi, ixi, ixi! Ai. Yeah, yeah! Yo. Aí, família, encosta mais aí, família, satisfação mesmo, na moral mesmo, vamos passar aquela energia daquele jeito aí. Quero ver matar ele! Parceiro, agora você tá ligado, mano, vai buscar logo um abrigo. Dessa vez, meu parceiro, o jogo virou. Eu que não vou ter massagem contigo, por isso eu mato. Cê tá ligado, mano, agora só quem diria. Pode deixar, meu parceiro, que hoje é a primeira batalha. Primeira cê vai agora, quem diria. Cê tá ligado, rimando e falando, mano, agora se deboche. Pode deixar, meu parceiro, agora vai sobrar só essa porra de Lacoste. Por isso eu mato, até parceiro, vou rimando agora como Ezinho. Pode deixar, mano, você vai sair correndo. Porque, mano, cê relâmpago, McQueen. Mano, vou falando e vou rimando. Cê tá ligado, mano, é Pink Monic. Pode deixar, meu não, e você vai sair correndo. Pink Sonic. Vai perder, meu. Eu não. E aí? Ele te atacou. Você vai deixar. E aí? O que que há? Ele te atacou. Você vai deixar. Menorzinho debochado, na verdade vou te jogar pra baixo. Primeiro round eu só dei uma tela, agora eu te mostro o que é improvisado. Pesadelo no meu sonho eu te tombo, na verdade me assiste no YouTube. Ele tá achando que é o pesadelo, geral já conhece, sabe quem que é o Fred Krueger. Na verdade vou fazendo contigo o que eu já vi lá com o outro MC. Tá começando agora no telinha, respeita quem tá do tempo raiz. Ele fez um flowzinho que é forçado, quadrado que eu já via quando eu já comecei. Esse cara pra mim é fraco, esse cara eu já matei. Sem massagem ele disse, na verdade não é meu mano. Hoje é que me dá sono. Cê pode vir rima sem massagem, mas é fofo. Então pra mim é conforto. Menor Vini vai chegando aqui agora. Tá ligado que o bagulho tá louco. Menorzinho, cê chegou agora. Cê é magrinho, você não pode pisar fofo. Que vocês querem, família? Terceiro! Vamos seguir o protocolo, tropa. Faz barulho quem gostou de Muca MC. Faz barulho quem gostou de Menor Vini MC. Concentra seu ki, seu chakra. Faz barulho quem quer terceiro round. Bate e volta, 4-2-2-2. Let's go.
Bermuda, camisa com olho estampado na meia, titânio, um boot de mil e o quê? Mastigar no dia! E o quê? Mastigar no dia! Bermuda, camisa com olho estampado na meia, titânio, new playback jack e o quê? Mastigar no dia! Eu não sei a vertente, eu só sei qual que é minha função. Quando cola, manda as rimas que tá na mente. Bota pra baixo o clima, bota pra cima essa energia e pra baixo o meu oponente. Esse cara, ele é bom, começo agora, sei que tem o dom. Por isso mesmo que agora vou, juro pra tu que eu vou ficar bem mais focadão. Então pega a visão menor, tá ligado que eu também sou o menor. Acontece que eu sou o original, se você tentar comigo eu tenho dó. Na verdade eu garanto voltar de ré, esse cara pra mim ele é Zé Mané. Acabou o meu verso, agora a sua vez, quero ver meio corte. Na verdade, meu parceiro, você tá ligado, mano, rimando. Agora você tá ligado, meu parceiro, agora é delinquente. Pode deixar, mano, realmente você tá rimando sério. Aluguei um castelo na tua mente, por isso você tá ligado, mano. Rimando e falando como que você é cabaço. Tá ligado, mano, rimando nessa batida. Pra mim, eu te mando lá pra casa do caralho. Pensa que é bom, na verdade, mano, eu tenho um tom. Você tá ligado, então vou logo matar. Pode pá, é beat de trio. E nesse beat mesmo, mano, eu vou conseguir logo estraçalhar. Não, cê não aluga um castelo, cê tá ligado, mano, que cê não é vagabundo. É que cê pega leve, você vai ganhar de mim e vai voltar lá pra sua casa pensando que já é o melhor do mundo. Tá ligado, mano, que é pra você ficar de aprendizado. Por isso mesmo, improvisado. Eu falei pra tu que eu só tava aquecendo. Agora eu te mostro quem que tem o real legado. Na verdade, mano, eu vou rimando. Como que agora meu parceiro aqui é Amora? Pode deixar, parceiro, eu realmente vou falar pra minha mãe. Eu venci um do cara, eu falei pra minha coroa. Você tá ligado, meu parceiro? Tô rimando, você tá ligado, meu parceiro, agora é mim. Pode deixar, parceiro, quando eu entrar em você. Eu realmente, mano, realmente quero evoluir. Um salve pra sua mãe, tá ligado, né, meu mano? Estourou o champanhe que eu tô aqui no ringue. Aí, mãe do cara, perdoa que eu vou matar seu filho, então desculpe o meu Vini. Cê vai voltar pra casa, não vai ser com a folhinha. Cê tá ligado, mano, então pega a visão. Cê não pode pegar a folhinha de menor, cê não pode pegar o litrão. Ah, na verdade, meu parceiro, me mandou agora como que é Mason. Pode deixar, meu parceiro, cê é o Fred Krueger. Mas ganhando, mano, logo eu sou o Jason. Por isso, você logo não tenta. Meu parceiro, agora eu vou logo sustentar. Cê tá ligado, mano, eu vim logo pra te enfrentar. E dessa, mano, eu vou logo te degolar. Jason, sem facão, na verdade eu chego. Pra mim, você é um moleque, né, cabra da peste. Você não é Jason, tá dando mancada como fosse um Jack. Eu vou fazendo freestyle em cima do trap. Mesmo se fosse um boom-bap, ô trio, puta que pariu, menor. Cê já perdeu, assume, perdeu. Não perdi, na verdade, meu parceiro. Tem mais dois versos pra me mandar. E nesses versos, meu parceiro, é igual futebol. Tudo pode acontecer lá. Na verdade, meu mano, rimando. Você tá ligado, parça, agora é morrer. Pode deixar depois dessa batalha. Esse MC fraco logo vai correr. Bate palma para os artistas aí, família, por gentileza. Vai perder, Narvinho. Acontece. Faz barulho quem gostou de Muka MC. Faz barulho quem gostou de Menovini MC. Barulho pra Menovini. Barulho pra Muka. Levanta uma mão quem gostou de Menovini. Estica o cotovelo por gentileza. Menovini, uma mão só, família. Uma mão só. Mano, só quem tá assistindo. 1, 2, 3, Menovini. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Levanta a mão quem gostou de Muka MC. Meu Deus. Eita, Menovini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Família, palmas pra Muka MC que deu as caras. Menovini, próxima fase.